do Atlético. Toque do Renan Oliveira na frente, Muriqui, o toque pro gol! O Tardelli já fez 3 gols no último jogo, lá vai o Tardelli na cobrança com paradinha no canto! Defesa nesse segundo tempo, o Chapecoense, e bobeou nessa bola, Júnior vai pegar de fora da área! Outro ritmo ao jogo, o Atlético, Tardelli tocou com o Muriqui, que entrou na área, ganhou do zagueiro, tocou no canto! E o Atlético chega, agora com o Tardelli, joga pra área, Muriqui tenta ajeitar, Ricardinho, Renan Oliveira, o toque com o Muriqui, vai tentar chegar antes do marcador, tocou pro meio da área, Tardelli,